Fest 2.0, dia 22 de maio em Balsas, no Olímpia Shows. Alô, Thiago Moreira, da Sagaz Distribuidora. Valeu, Clécio Araújo. Valeu, Raul, Robson Berlato, Mário Jurubeba, Ian Christophe e Kathleen Nicole. Os filhos do Elton Félix, o famoso milindroso. Não tente entender, muito menos copiar. Este é mais um CD com o selo de qualidade DJ Duarte, inigualável.